Aqui é Samuel Portugal, guarda-redes do Futebol Clube do Porto. Hoje vou mostrar para vocês como é a minha preparação durante as minhas férias aqui. Vem comigo! Vou iniciar aqui meu proteção diária que eu faço em todas as minhas sessões de treinos e jogos. Aqui tem uma pulseira, se chama UP, que pela aplicação eu consigo ver a intensidade do treino, quantas calorias que eu gastei durante a minha sessão de treino. Começo pegando essa bandagem aqui, passando no pulso para proteger o mesmo, né? Passa assim para aguentar o chute, passo nos dois, direita e esquerda, já com o lycra da luva ali já me ajuda bastante. E agora eu vou com o esparadrapo para proteção dos meus dedos. Como vocês podem ver, é meio um pouquinho torto, né? Ossos do ofício. Eu passo em três dedos de cada mão, no mindinho
um anelar aqui e um indicador. Eu passo cruzado para a proteção. Já me salvou bastante vezes essas proteções aqui. Nesse aqui eu dou uma partida no meio e faço ele cruzado. Pronto, essas são minha proteção diária de treinos e jogos. Vamos para mais uma sessão de treino. Alex, nova contratação aí. Mais um treino finalizado. Sou o professor Vanderlei Bellarmino, preparador de goleiro brasileiro. Vim aqui para fazer um trabalho com o Samuel Portugal, que se apresenta no Porto agora o mês que vem, e se condicionando fisicamente e tecnicamente para que ele possa fazer uma grande temporada. Valeu, forte abraço a todos. Mais um treino aí, um dia finalizado. Queria agradecer ao time N1 por estar sempre me apoiando aí nesses períodos. Tanto na época, durante a época, quanto nas férias. Porque o time N1, as luvas são acessíveis desde profissional a goleiro amador. Cabe no bolso de todo mundo, são luvas boas, de qualidade e resistência. Somente agradecer mesmo. E tamo junto. Abraço. Almoçar na asa, pronto. É.
passar esse dia comigo. Espero vocês no estádio do Dragão. Tamo junto, abração.